Fala aí galera, aqui quem falou voz de trazendo pra velho outro filho. Enfim, mais um vídeo de Sega 3. Pessoal, então estamos aqui com um reino aqui da Pérsia um pouquinho maior. Então fiz umas pequenas guerrinhas aí só pra aproveitar, né, e pegar uns ducados a mais. Inclusive, cara, você não devia estar abaixo do outro? Por que você está abaixo de mim? Pera aí. Whatabag? Deixa eu te dar um vassalo aqui. Certo? Esse moleque aqui era pra estar com você. Enfim, boa sorte aí, cuida dessa zoeira. Enfim, pessoal, peguei aqui algumas terrinhas, certo? Dei algumas aí também pra um dos filhos. Eu acho que eu não vou conseguir evitar, né? Os 30 bilhões de filhos aí que surgiram do nada. Então, é isso, é isso. Depois eu vou ter que fazer umas guerras aí de reconquista, inclusive. Falando em reconquista, pessoal, tô fazendo aqui, ó, mais uma cidade. Então, nesse canto aqui, em 3 anos, vai ter mais uma cidadezinha. Tô juntando um pouco de dinheiros, certo? A gente vai, inclusive, na cidade justamente para fazer um pouco mais de dinheiros e evoluir mais essa região, certo? E você não é mais minha antiquarian. Ok, me pague e venha falar, né? Beleza. Então, ó, pessoal. Seguinte, eu consegui chegar finalmente no nível suficiente aqui do Paragon of Virtue e Exalted Among Men. E isso significa guerras de invasão de reinos, certo? Minha saúde ainda tá boa. Então ainda não tenho, eu acho, né, que não tem nenhum perigo de morte, menos que dê um evento zoado. E aí eu tô pensando, poderia fazer uma guerra santa pra tirar um pedaço dos bizantinos. O que não seria difícil, porque esse aqui é o império mais fraco do jogo, parece, né, porque tá ridículo ali. Até o Sacro Império, que é um banana aí, parece que tá melhor, enfim. Poderia fazer, né, uma guerra santa ali pra tomar eles, ou não. Por que eu não quero fazer? Porque vai ser mais uma guerra contra gregos e os gregos vão ficar me enchendo o saco, né? A gente já tá com um pouco de aceitação aí. Formar uma cultura híbrida vai me custar, deixa eu ver. É prestígio, né? Prestígio, então, é de boas. Beleza, então eu vou fazer o seguinte. Vou aproveitar minha guerra santa, que eu posso fazer uma vez na vida, certo? Pegar esses caras aqui que são meus vizinhos. E aí a gente pode pegar ou esse reino ou aquele outro reino. Eu vou pegar esse reino aqui do lado. Certo? A gente vai declarar uma guerra santa pra dominar esse reino inteiro desses caras e 22 mil, na verdade, é contando com aliados, né? Eles têm 10 mil, bastante coisa. Os apostólicos podem se juntar. Parabéns pros apostólicos. Isso aqui vai ser uma guerra de verdade, né? Agora toca a musiquinha gloriosa. E vamos que vamos. Dessa vez eu vou chamar aliados aí. Você chega aí. Você também chega aí. Quero nem saber quem é, nem de onde que é. Só quero saber que é, né? Que é foda, né? Que é. Inclusive, você tá aqui casado, já fez aí uns filhos. Esse aqui não, talvez eu deva guardar. Você. Material. Um cara mais pica das galáxias possível. Proeza máxima. Você é o mais proeso do mundo? Caraca, mano, já deu a musiquinha, velho. Organizador 33. 37 sem organizador. Organizador é muito bom. Esse aqui ainda tem chance de nascer um cara fodão, né? Ele luta bem no deserto, agressivo. Tá, um cara da hora. Faz uma trineal aí. E é isso. Tá. Fia pra trazer mais soldado. Fia pra fazer aliança. Vamos ver aqui quem você é. Já tá noivado ali. Dá pra noivar mais gente? Não, não dá. Você... Vamos lá, então. Eu quero, então, a maior aliança possível. Você é, então, Fatimid Sultanado. Fatimid? É vocês? É vocês mesmo. Olha, é da hora essa ideia, mas ao mesmo tempo esse aqui era o segundo alvo que eu queria atacar. Apesar de que não necessariamente, né? A gente pode pegar, declarar uma guerra não santa pra pegar algum outro reino aleatório e ficar, né? Eu e Fatimid aí na broderagem. Inclusive, vai trazer aqui, né, pra notícia da dinastia Said. Que não seria de todo mal. Tá, vai, faz aí, então. Então, esse cara é o filho bom, né, inclusive. Tá, faz aí as alianças. Mais gente pra gente chamar pra guerra, né, pras guerras, no caso. Certo? Tá tudo certo. Então, ó. Vamos, sai. Pode chamar o seu aliado. Chama aí. E vamos começar a levantar, então, todos os exércitos. Tudo ali num vulcão. E é isso. Ah, Ertugu acabou de crescer. Esse aqui é o meu primeiro filho e herdeiro. Ele é... forte. Nossa, 12 de bravura.
É, se ele morrer, eu não vou ficar muito triste. Então, sirva aí como cavaleiro. Né? O problema é que se ele tiver um Fi e o Fi não for, né, Pica das Galáxias, aí lascou-se. Deixa eu ver se tem aqui Amazona. As Amazonas que existem são é você e outra família e tal. 17, dá pra tentar fazer uns Fi. E só isso, né? É, forte e super forte, super inteligente. Pode ser uma combinação interessante. Vai lá, velho. Certo. Tá, os califas aí estão entrando junto com nós. Beleza. E a gente vai continuar pegando. Mental Break. O que que eu vou fazer? Flagelar ou beber? É, flagela um pouco. Ficou um pouco ferido. Tá tudo certo. Ó, Master of the Hunt Position Vacate. Esse não era o cucador lá que comeu a ex-esposa? Acho que era, né? Bom, deixei lá. E vocês possivelmente vão fazer alguma miséria. Talvez o DVC é. Como eu tô. Vai demorar muito ali pra pegar esse negócio. Vamos lá pra cima. Você acabou de crescer, noivado. Tá. Esse cara, 29 e tal. Ok. Matrineal, vai. E agora vamos tentar catar esses carinhas, né? Tá. Lembrando que eu tenho Cavaleiros Arqueiros. Nós lutamos bem no deserto. Lealdade ou medo? Medo. Royal Court tá com mais grandeza, ok? Aqui tá falando que a gente perderia, possível. Uff, tão vindo, né? Certo, vou fazer o seguinte. Quem é bom de combate em terreno zoado? E os... Não tem ninguém, né? Extremamente bom, infelizmente. É, o filho herdeiro parece que seria bem competente até, viu? Como guerreiro e tal, o que é isso aqui? Reckless. É bem zoado. Se eu brigasse aqui, eles têm melhor o comandante, mais traits defendendo nas montanhas. Definitivamente não queremos que isso aconteça. Mas aqui a gente eu acho que tem a defensiva. Bom, vamos arriscar. Se perder, perdeu. Certo, aqui a gente ganha a defensiva se eu conseguir pegar eles ali. Certo. Ah, está comandando um outro army. Não, velho. Tem eu, né? Mais cinco liderando os próprios soldados. Vai, o Fi. Confia. Fazendo que a gente ganharia também. Pega a defensiva aí. Temos mais gente. Apesar de que, né, os cavaleiros arqueiros lutam que nem um lixo nesse terreno, mas beleza. E é isso. E botou todo mundo pra correr. E agora dá pra, né, fazer. Inclusive tem esses caras aqui aleatórios, mas, né? Tá, faz aí. Vai ficar no inverno, infelizmente. Deixa eu colocar eu mesmo. E é isso. Tá, deixa aí fazendo os cílios, né? O que que você quer? Olha, cada criança viva me dá um skill point aleatório. Então, ganhei um skill points aleatórios, suficiente até para controlar sete terras. E você não é mais meu arquiteto real. Toda hora todo mundo tá morrendo em algum lugar ou sendo preso. E você acabou de aprender, né, vivendo na minha corte, como é viver numa corte guerreira. É legalzinho. Ok. Esposa tá querendo ajudar o bag ali. Certo, ajuda os caras aí, porque a esposa é melhor que os meus conselheiros. Mas, ó, tô terminando aqui então o negócio. Vai fazer mais uma conversão. Nossa, a tolerância já tá em quanto? 7%. O Ghost Greek War, 17993. Essa aqui também contou como grego? Teoricamente ele é armênio, mas talvez porque ele tem território na Grécia. Que, de gregos, talvez. Tecnicamente não da Grécia, mas você entendeu. Tá. Morreu a esposa que traiu. Fiquei feliz. Perdi, né, estresse, muito bom. Às vezes podia ter, não, mas os fios aí, sei lá. Poderes de alianças. Fatmid, Fatmid, Fatmid. Tem esse aqui também, Sivanade. Tem um ducado também. A galera da Índia tá bem interessada, né, pelo visto. Bom, whatever.
preciso ter tanto esposo, não. Tá, cresceu mais um filho. Esse aqui também é decente. Veio do céu. Diplomático ainda pode vir com um trait negativo. Bom, já vale. Eu acho que você era responsável pela aliança. Bom, aí é complicado, né? É complicado. Tá. Por aliança. Peraí. Só pra rever. Essa aqui era aliança com Kingdom de Maua. Kingdom de Maua. Ela tá aqui do lado, né? Liderando o exército. Seu Kingdom era este. Verdade, né? É um Kingdomzinho legalzinho ali, tá? Kingdom de charuto ali. Que é esse negócio? Deixa eu dar uma olhada. Tá. Tá, esse aí é o bom o suficiente. Certo? Pronto. Julgamento. Você quer ser justo? Justo é bem visto. Isso, é virtude. Justiça é virtude. Já tem uma virtude. Não, essa é a única virtude. Tá. Ser justo. Tá bom. Tá bom. A lá gosta de justos. Ok. 34%. Meu filho acabou de aprender a linguagem grega. Boa. E ele tá tomando suco de laranja ali também, aparentemente. Deixa ele lá. A privacidade, né? Tô na idade, né, pessoal? Então é isso. Deixa eu ver uma coisa. Eu perdi já suprimento e tal. Tá tomando um atrito desgracento. Da hora vida. O limite aqui de tropas também tá... Vixi. Agora é o seguinte. Aqui dá pra ficar com essa galera. E aqui também dá. Vamos deixar enchendo aqui os suprimentos. Que tá bem ruim, né? Quer me chamar pra guerra? Chama pra guerra. Deixa os aliados aí também fazendo sieges e tal. Bom que eles vão pilhando os caras lá. Vão ficar felizes. Umas begueraguetes e tal. A filha aprendeu a linguagem arábica. Tá bom. E ela vai julgar os pecadores. Parabéns pra eles. Tem vocês aqui só de olho na zoeira, né? Tá todo mundo voltando ali pra pegar. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Vai lá, filha. Mega Muvuca, todo mundo indo atrás deles. Boa. Check diplomática pronta. Victory. Cima da corte, ok. E aí já sabe, né? Você aqui. Você aqui. Tá, eu tenho dois negócios aqui de diplomacia. Vamos lá, né? Inutilidade é com nós mesmo. Tô bem no whatever. Tutor aí não existe mais, ok. Outro seu jogo que tá. Chamando pra guerra, ok. Ótimo, lindo. 85%. A gente precisa recuperar os suprimentos, senão não tem chance nenhuma de lutar. Você quer ser cabeça dura? Ou você quer ser vingativo? Ou você quer ser casto? Vingativo é legal. Certo, mais uma vitória aí das revoltas nada a ver. E peraí. Da conquista, seu Juca, cultura tá se juntando aí. Muitas tribos adotaram nossa linguagem Oghuz. Mas os persas vivendo, né? Estão resistindo isso. Então a gente pode fazer o quê? Mostrar a... Tá, assimilação forçada. Menos desenvolvimento. A cultura vira Oghuz. Ah, em todos os lugares persas. 33% de chance. Ou eu adoto a cultura persa e todo mundo vira persa. Não, de jeito nenhum. Ou a cultura Oghuz recebe uma inovação aleatória dos persas. A cultura... Ah, e os persas também. Da hora. E aí a gente ganha... Que é isso aqui? Desenvolvimento e tal. E mais promove a cultura mais devagar. Cara, não tô promovendo muito rápido, não. Então pode fazer isso aí. Ganhamos aqui, ó. Burrs. Burrs eu acho que é os castelos. Deixa eu ver se é. Se for, eu vou falar com uma inovação bem da hora que a gente acabou de ganhar. Upgrade. Battlements. Precisa. Eu acho que era alguma coisa. O que era o Burrs? Dá uma olhada aqui. Pesquisa, inovações, Burrs. São inovações militares. E permite contrato feudal de marcha. Ok. Falando nisso. É, você...
tá? Você não era o criminoso? Não, você é o cabeça da dinastia. Por quê? Por que que esse maluco aqui é o cabeça da dinastia? O próprio rei dele não é. E obviamente é bem mais forte. Ai, ai. Tá. Steward, você milagrosamente tem competência. Aqui também. Pega um aleatório aí. Esse cara aqui não tá muito competente. Pega... insano, não sei se é uma boa ideia, viu? Você é bom do quê? Só isso. Você é bom de... nada também. Não sei se é uma boa ideia deixar um Spy Master insano. Melhor colocar um cara que goste de mim. Isso aqui é uma posição extremamente perigosa. Esse aqui não é muito importante, viu? O cara da religião é mais importante pra católicos e tal, que tem, né, governos teocráticos. E da dinastia. Meu neto, beleza. Governos teocráticos, né, muito mais importantes. Deixa eu ver aqui, você tá subindo, não tá? Como é que tá? Local supplies mais 20. Teoria era pra fazer. Você acabou de crescer, beleza. Ah, os gêmeos, né? Certo, certo. Então, vamos lá, então. Proeza. Pera aí, matrinial proético. Algum que seja extremamente forte aí na zoeira? E fortinho aqui, ó. Tem esse aqui, o Shuborodrag aqui. Beleza. E aí, o irmão é inutilidade em pessoa, né? Tá querendo casar com uns carinha próximos? É. Né? Casa aí pra fazer aliança com os vassalos, é isso aí. Inclusive, pode casar até mais, se quiser. Você vai casar ali, ó, com um emirado aleatório, é isso aí. Só vai. Vai casando aí. Que é isso aqui? Que é isso aqui, sério? Ele é neutro, tá na minha terra e tá fazendo siege. What the hell? Ele é... é guerra civil de vassalo. Tá. Cara, você não vai repor os suprimentos mesmo, não? Vai ficar desse jeito assim? Ó, aqui tá, né? Aqui não tá com capacidade. Os suprimentos aqui tem. Aqui também tem, vai lá. Zero. Cara, não era pra tá zero. Vamos lá pra baixo. Vamos ver se melhora. Call to War. Sim, sim, sim. Claro. Certo, esposa. Ajudar com os estudos. Alguém pra trocar uma ideia. Tá, me ajude a estudar diplomacia. É isso aí. Ah, finalmente começou a encher por algum motivo. Ok, deixa eu encher os suprimentos aí. Depois a gente vê se vai pra cima, né? E aí, fi? Negociações defensivas. Daria pra fazer alianças aleatórias com pessoas aleatórias. O que é aleatoriamente legal, né? Mas, né? Por exemplo, sei lá, lá na Rutênio, velho, isso é fraco, hein? 2 mil. 5 mil. 4 mil. E aí, meu amigo? Quer fazer broderagem? 100% de chance de fazer broderagem. Vamos lá, então. O imperador... Não é imperador... Não é um rei... muçulmano, chega lá no Imperador de Sacro Império e fala, ei, broderagem? Fala, sim, claro. Perfeito, é assim que funcionava na história. Pronto, chegou ali, Creu. Certo, acaba com esses caras aí, a gente vai lá pra cima. E vem aqui pro canto também. Chegando no inverno, né, pra... A gente ficou justíssimo, né? Foi assim mesmo que faz siege. Você passa o verão na sua terra, aí vai lá no inverno fazer siege no cara. Deixa eu ver, a gente conseguiu virar friend, beleza. E agora a gente pode fazer, deixa eu ver, plots. Aprender a linguagem dele. Hostil, Swerfelt. Tem a oferecer aliança? Propose alliance. Eu não posso, porque... Nós dois estamos em guerra. Certo, e a chance é muito negativa porque
A fé é diferente. Ah, tá, então existem limitações. Bom, pra amizade não, né? Mas... O cara tem 800 tropas, velho do céu. Só tem gente nessa merda. Olha isso. Um pior que o outro. É, não. Sinceramente, eu não quero fazer aliança com ninguém. Então, deixa aí. Polar. Expectativas. Vou ganhar um Hulk no cara. Ou vira amizade. Amizade aí, pode ser. Deixa aí fazendo siege. Perder todo mundo, tá tudo certo. Nasceu uma amazônica e inteligente. Inteligente segundo nível. Quase veio gênia. Muito boa também. Certo. Quase 100%. E a Man acabou de crescer. Ele tá bem feliz. É um cara bem feliz. Ele é justo, zelote e vingativo. É, bem agressivo esse cara. Ele é? Um parágono vingativo, é isso? Bom. E ele... Olha, ele fez musculação aí na infância. Então ele é forte. Tipo, ele não é biologicamente forte. Mas ele é... É Biru. Certo, faz esse negócio aqui. Vai lá pra cima. Finaliza eles e é isso. Certo, fizeram aí os casamentos, parabéns pra vocês, a sua esposa aqui, Said e tal, Comely, parabéns, ok. E aí, provavelmente a gente vai terminar agora, 96%, ainda não. Essa aqui, ó, Amazônia e Gênia, cara, essa aqui é deusa. Tá que falta? Sim. Tem um belo, fecundo, alguma coisa assim? Handsome é nível 2, eu acho. Deixa eu ver se tem um... Inclusive... Sultano do Persian Empire. Que raio de Persian Empire é esse? Ah, é o seu... O antigo, né? Seu Juca, meu antigo líder. Tá, tá. Tá, mas não é isso que eu quero, não. Eu quero casar ela matrinalmente com alguém que vai fazer, né? Os filhos deuses mesmo. Então, vamos ver... Beauty... Homem Bela, como que chama? É Beautiful também, né? 16, tá. Tem algum que mistura Beautiful com alguma coisa? Não. Não tem. Deixa eu ver. Você é... É um cara bom de boas e tal. É, beleza. Ó, já pensou? Ficar que nem nas... Bom, todas as outras séries que eu fiz até hoje. Mas, sim. A gente vai eventualmente ficar com uma dinastia que só tem esses caras. Mas, normal. Só faltou o gigante, né? Verdade. Só faltou o gigante. E Agatha... Evidência... E Huri não é filha do meu filho. Ah, herança disputada. E ela tá em Nárnia. Junto com você, que também está em Nárnia. Olha, tá bom esse casamento, hein? Eu acho que eles estão se dando muito bem aí. Eu acho que tá tudo certo ali. Ele aprendeu uma linguagem. Arábica também, beleza. 100% aqui. Força demanda, pega tudo. Creu. Né? Nosso reino aqui acabou de dar uma pequena crescida. E tá na hora, então, de colocar uma porrada de gente aqui. Possivelmente para os filhos. A gente pode vir aqui pela lista, ver quem vai herdar quanta coisa, né? Por exemplo, isso aqui, eu entreguei um ducadão pra ele. Então ele já tá de boa, não tá enchendo o saco. Você também tá querendo. Kingdom de pontos, Kingdom de... É, vai dividir essa desgraça aqui em tudo, mas... É, bom, vou entregar aqui algumas terras aí pra vocês e... Esse filho aqui, inclusive, podia pegar esse reino todo aqui e gerenciar ele. Pode ser que dê certo, quem sabe. Enfim, deixa eu dar uma pausa aqui. Ó, pessoal, meio aleatório, mas eu posso aparentemente declarar uma guerra santa. Santa não, uma guerra de invasão no reino da Rutênia, que é lá na PQP, lá do outro lado do universo, certo? Por que que eu atacaria ali, né? Então, assim, é o seguinte. Eu coloquei, né, os meus filhos pra gerenciar grandes condados, né? Então, que são praticamente ducados, né? Você pegou um pouco aqui, um pouco ali. E você pegou um pedação aqui. Agora, teoricamente, minha sucessão tá relativamente segura. Só vai ter a quebra inevitável de títulos por reinos, né? Então vai formar dois reinos. E aí o que sobrar, né? Vai lá e toma uns reinos de volta. Tá tudo certo. Mas terra, terra mesmo, não vou perder. Certo? E assim, eu tenho um problema. Um, eu não quero declarar guerra nos gregos pra não piorar a situação cultural. Dois, eu não quero declarar guerra nos meus aliados. Eles são legais, são gente boa. Três, os reinos da Índia e tal, que a gente pode pegar, estão meio quebrados, né? Meio zoados. Não tem um grande pedaço de terra que dá pra pegar. Então assim, dá pra mandar lá pra cima, né? Pau na Rutênia.
E é isso, cara. Pau na Rutênia. É isso aí. Invadiram um reino aqui. A gente pode pegar a invasão do reino da Rutênia, que é um pedaço grande de terra, certo? A gente pode dar um declare war. E vamos que vamos. Eu achava que tinha que ser encostado nos territórios, mas aparentemente não. Invasão é invasão. Então invade mesmo, sem dó mesmo. Certo? A gente pode levantar aqui. Levanta tudo. Certo? Você vai colocar todo mundo junto mesmo? Tem certeza? Ah, os Mate Arms só, né? Raise Yell, tá. Então a gente vai dar um Raise Yell aqui, vai espalhar a galera, é isso. Um grupo vai ter Mate Arms, o resto vai ser lixo leve. Beleza. E também, né, vamos chamar os aliados pra guerra, porque isso aqui é uma guerra grande. Nem que seja pra ajudar nos sieges, né, porque o suprimento ali vai ser complicado. Né? Nem que seja pra isso, eu acho que compensa chamar a galera e a gente vai mandando eles lá pra cima assim que possível. Certo? Você vai tirar o Antiquarian, vai me custar. Melhora a qualidade dos quartos na corte, por que não, né? Ok, se junte a nós, é isso aí. É isso aí. Deixa a galera chegando. E é isso, né? E a gente pegando ali em cima, Blackmail. Eu sei que você é um... Que você matou a Tabeg e tal. Matei mesmo. Você quer ser... Meu filho! Meu filho tá me chantageando. Impaciente, perdoa. Olha só. Olha. Tá. Você tem um favor comigo, seu maldito. E falando nisso... Né? Ele me odeia, mas, né? Vamos tentar fazer uns casamentos legais. Ó, você tem uma mulher bonita aqui pra casar. Mas é da família. Pega essa aqui que não é da família. Você tem quantos anos? É, 10 até crescer essas duas, esses dois aqui. Vão virar um casal legal. Certo? Vai espalhando aí os bons genes na família. Certo? E vamos lá pra cima. Never. Fuck. Então, aparentemente, volta todo mundo. Certo, a gente melhorou a situação dela, porque ela era muito ruim. E aí era uma vergonha pra dinastia, a gente tinha a opção de matar ou melhorar ela. Conheço o evento. Ei, Laia. Sério? Vamos que vamos, né? Herdei um mosque aqui de Ubara. Bara. Eu tô 7 de 7, teoricamente posso ficar com esse mosque aí. Vamos. Por favor, não destrua, não faça siege na minha porra da minha capital. Bando de camponês fedido dos infernos. Ah, eles vão fazer. Morri pelos camponeses fedidos. Foi morto num siege. Era um super diplomata. Não tinha argumento que ele não resolvia. Eu ainda continuo com os aliados? Deixa eu ver. 32 mil, sim, contra 2 mil, bem justo. Continuar com o Ertogul II. Certo? No caso, a gente quebrou aqui um pouquinho nosso reino, mas com certeza nós teremos clãs, né, nele, então... É, eles também têm clã no meu sultanado da Pérsia. Deixa eu ver, eu tenho clãs, Andolou e pontos. Tá, pior das hipóteses, a gente vai lá e toma de volta. O problema é que vai contar, acho que ainda como guerra contra gregos, né, seus malditos. Tá, pelo menos é um filho gênio, que não é bêbado. E não vai ser morto, né? Ter cabeça cortada por um bando de camponês fedido que resolveu fazer zoeira. É da hora, cara. Vida tem essas coisas aí. CK2 agora. CK2 não, CK3, né? Dessa vez eu me senti jogando, pessoal, o CK2. É esse o tipo de coisa que eu sentia saudade. Esse tipo da desgraça absoluta que eu sentia saudade, né? Certo. Tá, você... Aparentemente daria um bom diplomata. 18 aqui com o meu vassalo, por que não? Probans. Você é insano e me odeia. Talvez não seja a melhor ideia usar você. Você também não vai com a minha cara. Você não vai com a minha cara. Vou ter que pegar alguém que vai com a minha cara. Porque tem muita gente aí que vai querer meter a mão no meu trono, né? Nós vamos pegar então. Pera aí. Aqui tem o excepcional de 31 de learning. Muito bom. E o steward. Vai ter que ser uma desgracinha mesmo. Fica aí, é isso, certo? Posso fazer aliança com eles? Passá-los esperando. Pode declarar guerra. Pode usurpar o clã de Hayastan. É um reino fuleiro aí que foi criado.
Títulos podem ser criados, você pode negociar alianças. Sim. Todas. Mas, ó, pessoal, eu não morri numa hora ruim. Porque você pode fazer uma guerra de invasão e uma guerra de... Guerra Santa, né? De invasão de reinos também, certo? Quando você tem muito renome e quando você também tem muito... Deixa eu pegar você. Você é um bom dinheiro. Ah, e quando você tem muito renome, quando você tem muita piety. No caso, devoção, né? Então, a gente fez as duas. E a minha guerra não foi cancelada. Isso é muito bom. Então, quer dizer que eu posso continuar, né? Prosseguir aqui o meu ataque. Como se nada tivesse acontecido. Não perdi nenhuma terra real. Vou ter que, possivelmente, tomar de volta. Ou a gente pode deixar lá também, né? Não preciso necessariamente ter controle dessas terras. Eu posso deixar meus irmãos aí. E a gente cuida das costas deles aí também. O importante é que eles são ogus, eles têm as terras ali. E eles vão fazer, né, a aceitação cultural aqui melhorar. Então, deixa eu dar uma olhada aqui. Nós temos aceitação, ó, 27%. Eles estão tendo eventos, olha só que interessante. Agabozan e Beg Yukti tiveram eventos com gregos. Mais 10, mais 10. Então, assim, tá aumentando a relação. Não precisa ser comigo, tem que ser com a cultura. E eles são da minha cultura. Então, Stonks, tá resolvido o problema. Cara, vou lá pra cima, eles estão, obviamente, em Guerra Civil Eterna, né? Como todo mundo nesse jogo. Aliança formada com a galera, vai fazendo aliança aí com a família e tal. Só vai, cara. Só vai. Eu sabia que ele ia fazer. Mano, revolta camponesa na minha terra. Bem aqui foi bem baleia, cara. Foi extremamente baleia. Inclusive, eu acho que foi por causa das guerras ofensivas. Acho que os camponeses estão putos com as guerras ofensivas. Fiz uma fia. De herança disputada. Bom, fala que é minha filha, isso tá certo. Sem problema, não. Inclusive, eu herdei, então, os Mighty Arms, sim. Eu posso fazer ele de novo. Bom, a minha bandeirinha vermelha sumiu, né? Cadê a vermelha? Não, a verdinha sumiu. Vou fazer o seguinte, bota a vermelhinha aqui. Certo? Várias alianças sendo formadas. Nós podemos levantar aí. E sobrou. Mighty Arms estão vindo? Vamos ver se eles vão chegar. Não, eles estão em algum lugar, definitivamente. Eles devem estar... Tá... É, um desses aí, acho que eles não baixaram mesmo. Ok, vamos lá mandar então. Aqui uma tribo. Manda aí pra cima, né? E... Outro aqui. Outro aqui. Tribo, né, se domina rápido. E outro aqui. Bora. Tem meio baleia, mas bora lá. Certo? No lifestyle. Aí não. Velho do céu. Quem é o camponês agora? Não vai ser aqui de novo, não, né? Não, é aqui. Tá. Tá, pera aí. Deixa eu resolver essa bodega. Exigência de artefato. Dane-se. Falando em artefatos, deixa eu ver como que nós estamos. Estou equipado com as mesmas coisas, né? A gente ainda tem esse negocinho aqui. O que é isso aqui? É novo? É, life experience. Tem aqui nada, né? Eu tô com mil e pouco. Em teoria, eu podia contratar até mercenário. Eu podia ter me salvado se eu tivesse contratado mercenário. Mas, sinceramente, não tô triste com essa morte aqui. Foi num momento muito, muito certinho. Minha esposa gosta de adultério. Da hora. E mais? Ela gosta de jardim, né? Planta beterraba aí, cenoura, planta tudo. Deixa eu ver aqui. Ela tem o fio. Esse fio aqui é torto. O cara é filho... Ele é gênio, neto do gênio. Que era... Assim, o vô é gênio. O pai é gênio. Vamos confirmar. O vô. Não, o vô não era gênio. O vô era um desgraça. Mas o pai era gênio. Certo? A mãe era doida. Talvez. Não, essa é uma das esposas, né? Não sei qual que era a esposa, certo? Enfim, ele tem dinastia de gênio. E aí nasce essa desgraça aqui. Deu até vontade de se aprisionar. 100% de chance de ver se morre. Ou murder. Não pode, porque é seu próprio filho. Bom, a gente pode mandar ele liderar um exército aí em algum momento. Quando ele crescer. Fazer umas expedições aqui com os camponeses, né? Tá. Vocês venceram, camponeses. Literalmente. Verdade, lifestyle. Sim, total marcial. Naval, speed, siege, weapon, effectiveness. Muito bom. Vamos tentar aprender as novas estratégias. E é isso. Pelo menos ele tava escolhendo as coisas certinho, né? Certo. Vem aqui pra perto. Não está se sentindo representado. E aí você vai pegar um monte de coisa.
Nope. Nope, de jeito nenhum. Dane-se sua cultura, dane-se você. Pronto, acabou a palhaçada. Tô dedicado pela fé, né? Aparentemente matamos um monte de gente de infiéis. E vai lá pra cima. Isso aqui, ó, tô gastando todos os meus suprimentos, sabe pra quê? É nada. Literalmente nada. Pode chamar os aliados, sultãozinho. Chega aí, ô Brod. Persian, não sei o quê. Invadir Rutênia, vambora. Vou invadir a Rutênia aí, cara. Tô nem aí. Deixa eu ver quem mais tá dentro da guerra da Rutênia. Rutênia tá... 6 aliados. Pelo menos os aliados que foram chamados estão respeitando, né, o trampo. Então... Ó, vixi. Talvez eu nem precise fazer nada. Eles têm, tipo, 2k, né, de tropa. Então, acho que eu vou até baixar minhas tropas e deixar eles lá resolverem. Pelo visto, vai dar certo. Master of the Horse. Pronto. Finaliza aqui. Força e demanda. GG. Certo? Tá. Cara, quer saber... tá, vamos lá. Vamos lá, eu tenho 33, sou mestre marcial. Bora. Divide aqui 2. Segundo grupo. Alguém que manja de suprimento. Você, perfeito. Bora, vai. 2 exércitos, pra não dar muita dor de cabeça. Com sorte não vai ter outro chamado quando eu pisar na água, né? Como eu sou inteligente, eu vou falar que eu quero aplicar as duas estratégias ao mesmo tempo com os dois carinhas. Todo mundo vai ficar mais estratégico. Porque, né? E grandeza da corte subiu para nível 4. Yes. Qual é a treta? Você, um ferimento de na pele. Ah, tá. Esse aqui é aquele cara que ele vem sangrando. E aí a gente pode falar, ah, legal, da hora, mas você vai pagar outro carpete. Certo? Herdei um mosque de novo. O problema é de pegar essas porcarias desses mosques. É isso. Eu gostaria de dar esse mosque para algum machiquiri aí, só para subir a nossa... compatibilidade cultural. Inclusive, a nossa cidadezinha, isso aqui. Esse é castelo. Aqui, outro mosque. Dá pra um persa local, whatever. Isso aqui vai dar um pouco mais de compatibilidade cultural também, né? A gente respeitando um pouco o direito dos persas de terem tranqueiras, né? Você quer cautuar liberdade, aceito. O que quer que seja, tamo aí. Você vai fazer que liberdade do que, rapaz? A gente tá brigando, a gente tá no mesmo lado da guerra e tá contra na guerra, é isso mesmo? Não, você tá atacando o Sultão Eram de pontos na Liberty War. Ah, tá. Tá. Então... Tá. O Sultão de pontos quem é? Esse cara. Ele tá sendo atacado por um mega vassalo ali que tá querendo se ficar independente, que não é ruim pra mim também, né? Tudo da minha família. Então, independente, tanto faz pra mim. Whatever, boa sorte aí. Tenho mais coisa pra fazer. Tô pegando terra errada, eu sei, mas... Sai da frente. Sai da frente aí que eu vou passar o carro. Literalmente. Vamos pegar tudo que tiver aqui no caminho. Certo, vai pegando aqui. Vai dominando ali em cima também, Creu. Bora. Ele também pode deixar. Estou com ira. Yes, xinga todo mundo. Desce o cacete nos carinhas. Tá, 100%. Vou pegar só essa terra. E seu Jux, que ele arma, que é... É, dane-se. Deixa eu destruir. Cada coisa inútil, né? Yes. Bom, ó. Forçar demandas. É, realmente, eu tava na dúvida, mas sim, as mecânicas de invasão ainda funcionam, né? Então a gente pegou todas as terras de lá. E todo o resto que eu, né, fosse dominando, eu poderia ir pegando pra mim, né? Que foi sitiado e tal. O que é bem legal, né? A gente pegou basicamente tudo. De sim. E, bom, vou ter que colocar uma galera aqui da minha família, né? Não tem muitos filhos aqui pra colocar. Talvez os filhos das irmãs que não herdaram, né? Você não tem filho, sua desgraça. Bom, enfim, né? Vou ver aí quem que eu vou colocar. Vou tentar fazer um nepotismo da hora aqui. Tem alguns nobres que tem, né? Algumas coisas que não deveriam ter. Exigir conversão? Não. Eu exijo que ele largue seus títulos. Revoke title. One of our holdings estão ocupadas. Estão ocupadas porque está em guerra civílica. Ou vai acabar essa guerra aqui? Ele, teoricamente, não está em guerra com nada, tá vendo? Está ocupado por quem e por quê? Está ocupado. High Chiefess Akgu. E ela também está me atacando na Crime Meia Conquest. Ah, tá. Eu herdei uma guerra, entendi. Eu herdei uma guerra que alguém estava atacando. Isso aqui, ó, da Crimeia.
Então tem que dar um pau nessa... Essa aí, soltar as terras, depois eu posso revocar e tal. Enfim, pessoal, acho que eu vou fazer isso aqui em off, a menos que tenha algum evento acontecendo. Nos vemos na próxima. Valeu e falou!